Bacana, pessoal, tamo junto novamente com mais bastante gente aí, bastante artista da música gospel aí nesse busão. Só que hoje não vai cantar todo mundo, né? Porque hoje aqui é só uns 15, 20 minutinhos. Estamos aqui hoje, mas na carreta canta todo mundo, viu? Não fiquem tristes, não. Estamos hoje aqui com o locutor Rogério Batista e amigos cantores gospel da Rádio Renovo, né? Renovos, acho que é isso mesmo. Mandando abraço aí também para todos nossos amigos aí, a Rádio Renovo, né? Tá aqui, ó. Beleza? Eles são de São Paulo, nós estamos saindo aqui de do ladinho de São Paulo, de Jundiaí, estamos indo ali para Guarulhos aí, beleza? E é o seguinte, mandando abraço aí, JK, lá no Japão, sempre atendendo os artistas que passam aqui, sempre divulgando lá, junto com o Zé Ramalho. Um abraço para todos nossos amigos das nossas lives, 19 horas. Começa nossas lives todo dia e tem todos os tipos de ritmos, né? Temos também o pessoal do gospel, o pessoal do brega. Quem fez essa foto foi nossa amiga Silvana Braga, divulgadora, cantora, mandou pra gente aí. Isso aí, pessoal. Então, vamos aguardar. Atingiu 3 mil visualizações em 10 dias. Vai pra carreta e lá canta todo mundo. Hoje vai cantar algumas pessoas, só porque as músicas são muito longas, né? Tamo junto, vamos que vamos, solta! Sucesso à turma da Rádio Renovo! É nós que canta, é nós que ora, é nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora, é nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que canta, é nós que ora, é nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora, é nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que anda junto da felicidade, é nós que avisa só Jesus é a verdade. É nós que vê que o mundo é só maldade, é nós que vai morar com Deus na eternidade. É nós que canta, é nós que ora, é nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora, é nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que corre, é nós que foge do pecado, é nós que chora quando faz algo errado. É nós que pede, é nós que somos perdoados, é nós que um dia seremos arrebatados. É nós que canta, é nós que ora, é nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora, é nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que gosta de ser crente fiel,
É nós que vai conhecer o Emmanuel. É nós que nunca mais vamos ser réu. É nós o povo que vai morar lá no céu. É nós que canta, é nós que ora. É nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora. É nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que canta, é nós que ora. É nós que pede pra Jesus voltar agora. É nós que ri, é nós que chora. É nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que avisa que um dia vamos embora. É nós que avisa que um dia vamos embora. Aguenta chorar o que eu chorei e ainda adorar como se nada tivesse acontecido e ainda adorar, adorar até o dia raiar, ah, até o dia raiar. Nada é por acaso, nada é em vão. Na vida com Deus, tudo tem uma razão. Cada vale que eu atravessei, cada deserto que eu sobrevivi, trouxe um bem pra mim. Olhando de fora ninguém ia ver, mas com o tempo deu pra perceber. Minha raiz cresceu e os ventos sopraram cada vez mais forte. E ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu sou. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei e ainda adorar como se nada tivesse acontecido e ainda adorar, adorar até o dia raiar. Até o dia raiar. Olhando de fora ninguém ia ver, mas com o tempo deu pra perceber. Minha raiz cresceu e os ventos sopraram cada vez mais forte. E ainda assim eu prevaleci. Só quem tem raiz suporta o que eu suportei. Só quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei. E ainda adorar como se nada tivesse acontecido. Suportei.
quem tem raiz aguenta chorar o que eu chorei. E ainda adorar como se nada tivesse acontecido. E ainda adorar, adorar até o dia raiar. Até o dia raiar. Até o dia pessoal, ficamos por aqui. Locutor Rogério Batista e os amigos cantores. Hoje tocou o cantor 19 minutos e na carreta a gente cantou todo mundo novamente, tá? Um abraço aí, Silvana Braga. Abraço a todos os amigos. Todo dia 19 horas temos aquela nossa live, hein, pessoal? Não esqueçam também nosso canal, todo dia 7 horas da manhã tem ônibus e às 14 horas, hein? Vamos lá, sempre compartilhem, comentem. É bom pro canal.
Valeu, fui!